Vou jogar no lixo. Não me solta. Ai, não. A lata de lixo, não. Nemo, não. Ei, eu achei o pai dele. Cadê o Nemo? Cadê ele? Dentista, dentista, ele tá ali. E é dentista, por que é aquilo lá? Nádio, entra aí. Eu não posso entrar. Ah, você pode sim. Atacar! O quê? Solta ela. Sai aí! Aguenta aí! Ele não vai te machucar! Tome!